Superior Tribunal de Justiça nega pedido do ex-governador Eduardo Azeredo para suspender condenação. O ministro Jorge Mussi negou o pedido de liminar, que buscava suspender os efeitos da condenação de 20 anos e 10 meses de prisão imposta pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais ao ex-governador do estado Eduardo Azeredo. Ele foi condenado pelos crimes de peculato e lavagem de dinheiro, no esquema que ficou conhecido como Mensalão Tucano. No STJ, a defesa alegou diversas nulidades no julgamento do Tribunal de Justiça Mineiro e, além da liminar para suspender os efeitos da condenação, solicitou no mérito um novo julgamento da causa pela corte de origem. O relator, ministro Jorge Mussi, explicou que em casos assim a defesa deve demonstrar evidente constrangimento ilegal, o que não ocorreu no caso e por isso negou a abs corpus. O mérito do pedido ainda será analisado pelos ministros da quinta turma, ainda sem data definida.